estão bem? Amém? Amados, tem alguém enfermo aí em com dor? Levanta a mão. Tá? Então vem pra frente primeiro, antes de a gente começar o culto. O culto, a palavra, perdão. Amém? Que é que tá com dor? Faz dias? Ô igreja, quem quer que ele vai ser curado? Amém? Isso com ele aqui? Tá? Olha que eu acabar de orar, já dá uma sapatada no chão. Se doer, você grita, que a gente ora de novo. Tá bem? Pai, em nome de Jesus, toda dor, toda enfermidade, toda seta, pode bater. Tá doendo? Que? Sumiu a dor. Aleluia, aplauda o Senhor, igreja. Amém, Deus abençoe, pastor. E você, minha querida? Tá doendo aí? Fecha os olhos. Faça assim com as duas mãos. Corta também. Se a seta, tá? Fizer algo contra você, vai ser destruído agora. Em nome de Jesus, o destruidor agora. Um, dois. Procure a dor. Aperta aí. Mexe, fala a verdade. Oi? Aí? Não, melhorou ou não aceito? Tem que ser curado ou ficar doendo. Pai, em nome de Jesus, eu destruo agora a dor. Procure, aperta aí. Parou? Aleluia, você foi curada. Tá bem? Agradeço ao Rei da Glória. Mais alguém? Fala, amigão. E aí, o que tu tem? Aperta, tá doendo pra andar? É grande, é comprido? Talvez seja nervo ciático? É o nervo ciático? Amém? Faça assim com as mãos, o sinal de receber, com as duas. Feche os olhos e creia. Tu crê que vai ser curado? Será? Em nome de Jesus, Deus. Agora, toda dor, toda enfermidade, para nunca mais voltar. Nervo ciático restaurado. Bata o pé no chão e procura. Tá aí? Você foi curado. Tá bem? Deus abençoe, tá bom? Aleluia. Pode voltar para o seu lugar. Amém, igreja. Cada líder dessa igreja, quando vocês forem pregar, faz um favor, obedeça a Jesus. Quando chegar no lugar para pregar, não pregue antes de curar. Jesus falou que tem uma ordem para isso acontecer. Amém? Cure e depois pregue. Que a pessoa que foi curada vai dar atenção para a palavra que você for pregar. Amém? Vamos abrir as nossas Bíblias. Ou talvez você não precise abrir a sua Bíblia, você ficar procurando, não. Deixa que eu vou aqui na minha. Amados, Deus falou muito nesse final de semana. Tem uns malucos que vieram aí, uns pastores, sabe? E eles vieram lá de Paraíso. Dá com a mãe, pastores. Cadê as pastoras? Cadê a profeta? Tá onde ela tá? Ah, tá no banheiro também. A minha, eles vieram pra cá, viu, os pastores Joaquim Távolo também. E aí, amados, foi um rebuliço lá na casa da missionária Kelly. Amém? Deus falou muito conosco e Deus me deu essa palavra. Essa palavra aqui é principalmente pra você que é líder. Principalmente, paz, pastor. Principalmente pra você que carrega sobre os seus ombros a responsabilidade de proclamar o evangelho. Tá bem? Então preste muita atenção que quando a bispa viu os anjos aqui com os cestos, ela teve uma visão em cima da palavra que eu vou pregar sobre os 12 cestos. Amém? Só que os anjos não vieram trazer bênção. Amém? Eles vieram só entregar o cesto para você. Amém? E aí que vem o problema, é você pegar esse cesto. Tá? A visão da bispa é muito de Deus. Ela não tem nem noção do que eu vou pregar. Não falei nada com ela. Tá? Ela sabe que eu fui lá pro meu cantinho e lá eu fiquei. E esses anjos que vieram, vieram 12 anjos, 12 cestos. Amém? E agora nós vamos pregar. Eu vou começar lá em João 1:13. Também estaremos gravando a 7ª aula da Escola de Profetas online. Tem gente do Brasil inteiro me chamando, elogiando as aulas. E o povo está maravilhado, por quê?
Nós estamos orando a Deus para que nessas aulas o Espírito Santo sane. Ele responda a turma com aquilo que eles querem saber a respeito de ministrar. Amém? Querido Espírito Santo, nós exaltamos o Rei da Glória, nosso Senhor Jesus, a quem nós amamos acima de todas as coisas. Nos ajude a glorificar o nome dele. Nós te damos toda a glória, toda a honra. Tu és Rei, Tu és Senhor, mas também Tu és amigo. E nós queremos, Jesus, fazer a Tua vontade, não a nossa. Que seja bloqueado todo o agir da carne agora, e que eu seja apenas um instrumento nas Tuas mãos, em nome de Jesus. Amém? Amém. Eu agradeço mesmo a presença dos pastores que vieram do Rio Grande do Sul. Muita fome para fazer isso. Já fiz algumas vezes. Isso é a chave, amados. Honrar a unção, pegar a estrada, correr atrás da unção. Isso vai somar muito ao ministério de vocês. Amém? Porque o Senhor dá água para o sedento. Aleluia, Jesus. Vamos lá. João 1:13. Tá bem? Diz assim a palavra do Senhor: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. O Verbo aqui quer dizer Logos, quer dizer a palavra, quer dizer Jesus Cristo, literalmente. Amém, amados? Quer dizer, no princípio Jesus era chamado aqui de Verbo, tá bem? E ele já estava no começo de todas as coisas. Não pense você que Jesus Cristo nasceu 2000 e poucos anos atrás, amém? Que o nascimento dele aqui na terra, amém? Não quer dizer o nascimento dele, né? Somente a vinda dele para a terra. No começo ele já estava. E ele estava no princípio com Deus, ele era Deus, e todas as coisas foram feitas por ele. Sem ele, nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, comece a se ligar desde agora. E a vida era a luz dos homens, diga, luz dos homens. E a luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João Batista. Este veio para testemunho, para que testificaste a respeito da luz, para que todos crescem por ele. Mas ele não era luz, mas para que testificasse da luz. Ali estava a luz verdadeira, que ilumina todo homem que vem ao mundo. Preste atenção, igreja. Aqui você vai começar a entender a palavra. Ali estava a luz verdadeira, que ilumina todo homem que vem ao mundo. Estava no mundo, e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas todos os que receberam, e agora Deus está falando com vocês, deu-lhes o poder de serem filhos de Deus, aos que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. Amém? Preste atenção, muita atenção nisso que você vai ver Jesus falando agora, em João 9:5. Enquanto eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Amados, por que que Jesus está dizendo isso? Enquanto eu estou no mundo, vamos virar para trás esse versículo? Enquanto eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Mas depois que eu for embora do mundo, eu não ilumino mais aqui embaixo. Prestem bem atenção, porque nós vamos chegar numa conclusão no final, e isso é o que Deus quer falar com cada um. Amém? Por isso que vocês vieram para cá hoje. Por isso que o Luiz e a Paula lá atrás, pastor Luiz, pastora Paula, já põe a mão na boca, coça a cabeça, fala: meu Deus, é, Deus já chamou dois outros pastores que estão ali atrás. Amém? Isso aqui é o nosso mísseis, amado. Ah, mas tem tanto pastor na minha igreja. Aqui é para formar líderes de todo tipo: missionários, missionárias, apóstolos, amém? Levitas. Aqui é o lugar de formar. Falando novamente ao povo, Jesus disse: eu sou a luz do mundo, quem me segue nunca andará em trevas, mas terá a luz da vida. Olha Jesus apontando para ele, amém? Ele disse assim em João 12: eu vim ao mundo como luz, para que todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. Mas lá em Isaías, 650 anos antes de Cristo, olha o que ele disse:
O povo que caminhava nas trevas verá uma grande luz. Sobre os que viviam na terra da sombra da morte, raiou uma luz. Amados, o mundo que nós vivemos é um mundo de escuridão. Não pense que é um mundo de luz, não, porque o povo caminha cego, amém, guiando outro cego. E para completar, lá em 2 Coríntios 4 diz que o Deus desta era, Deus com letra minúscula, Satanás, cegou o entendimento dos descrentes. Olha só, o descrente já está no escuro. Satanás ainda falou e cegou ele, para que não vejam a luz do evangelho da glória de Cristo, que é a glória, que é a imagem de Deus. Mas não pregamos a nós mesmos, mas a Jesus Cristo, o Senhor. Pois Deus que diz, das trevas resplandeça a luz, Ele mesmo brilhou em nossos corações, para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. Amados, prestem bem atenção, Jesus falou, enquanto eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo, Jesus falou. Mas quando ele saiu, o mundo não ficou em trevas. Preste atenção. Vocês são a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade construída debaixo de um monte. E também ninguém acende uma candeia e coloca debaixo de uma vasilha. Ao contrário, colocamos um lugar apropriado, bem alto, para iluminar todos que estão na casa. Assim, vontade do Senhor, brilhe a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as boas obras e glorifiquem o Pai de vocês que está nos céus. Amado, você foi chamado por Jesus para ser luz como Ele foi, e não para ser uma lampadinha dessas do Paraguai, sabe? Sabe essas lampadinhas, quando você conta com ela, você vai acender e ela dá só uma amarelada no ambiente, sabe ou não? Deus quer você aquelas lanternas que queimam, já viu? Da lanterna militar? Hã? Um farol, amados. Amém? Por que que você brilha? Diz aqui, a tua palavra é lâmpada que ilumina os meus passos e luz que clareia o meu caminho. Você anda cheio de quem? Do verbo, da palavra, cheio de Cristo. Cheio da palavra, cheio do conhecimento da palavra. Você ilumina, você é a diferença que Jesus quer. Você é um sal que traz tempero na comida. Mas aí, amados, é muito sério quando Deus diz que Ele não acende uma lâmpada para deixar debaixo de uma cama. Olha aqui para mim, principalmente a liderança. Deus chamou vocês para estarem todos os dias dando muito fruto, para glorificar o vosso Pai que está nos céus. Se você não tem dado esse fruto, você está fora da palavra. Você não está cumprindo com a vontade de Cristo. Você está se perdendo como Marta estava se perdendo. E você está deixando lá. Você está deixando de ser Maria. Você está deixando aquilo que é profundo passar no meio dos teus dedos. E está ficando com o que é momentâneo, palpável, e que é momentâneo, não é eterno. Já tem gente que já pegou. Jesus disse, enquanto eu estou no mundo, eu sou luz do mundo, mas quando eu sair, que ele já saiu, e quando ele disse, está consumado, terminado, concluído, quem vai ser luz do mundo? Vocês, mas se não iluminar, é como sal que perdeu o gosto, e só serve para ser jogado fora. Pastor Luiz, chama a tua esposa para mim. Fala para ela vir para cá, porque... Fala para ela abandonar essa linha hoje. Fala para ela vir para cá. Deus está levantando, trazendo pastores lá do Rio Grande do Sul, para ser ungido aqui, que estão vivendo o Evangelho, que falam, parece que estamos amarrados, parece que estamos presos, e vem receber uma unção, uma autoridade, e o ídolo do Senhor, vão dar muito fruto, vão iluminar, vão fazer a diferença. Porque as igrejas estão cheias de pessoas, cornas espirituais, cheias de Deus, que não dão nenhum fruto, que se acovardam. Senta aí, pastores. Senta aí.
Uns tempos atrás nós chamamos pessoas para abrirem células que são quase igrejas. E nós não queremos fazer células, queremos fazer super células, onde as pessoas entram lá, são curadas, batizadas com o Espírito Santo, libertas e aí por diante, para se tornarem igrejas. Amém? Mas quando Deus não pode levantar alguém da casa, Ele traz de fora. Se liguem, povo de Deus. Eu ia chamar vocês para frente, o Luiz falou para mim: rapaz, não vamos esperar ninguém, não. Vamos começar aquela célula na nossa casa, é muito de Deus. Deus tem sobre o ombro de vocês um pastoreio. Vamos colocar filhos para vocês cuidarem. Vocês já não viram isso de agora. Você subia um monte, você subia na favela com caixa de som nas costas para pregar a palavra. Jesus está com saudade daquele trabalho. Mas quando Jesus disse: vocês são a luz do mundo, eu não posso mais brilhar embaixo, Jesus está fazendo outra coisa agora. Lá em João 14 diz que Ele está à destra do Todo-Poderoso, preparando um lugar para nós irmos. Amém? Eu não sei com que você tem usado o teu tempo, mas se não é para ganhar almas, ele está sendo perdido. Pode ser para o que for. Ah, mas estou fazendo todas as outras coisas. Amém? Se não estiver envolvido no teu dia a dia, ganhar almas, trabalhar para o reino, Jean, põe um fundo para mim. Se não tiver no teu coração, de dia e de noite, como eu vou avançar? Cadê os sonhos de Deus? Cadê os projetos? Vão desengavetar. De nada adianta. Nós já vamos chegar no cesto, que os anjos vieram aqui com cestos. Amém? Eles estão esperando para entregar os cestos. E vocês já vão entender. A gente vive cheio da palavra. Jesus ordenou: eu fiz de vocês luz para os gentios, para que vocês levem a salvação até os confins da terra. Jesus disse ide várias vezes. Ide purificar os enfermos, ressuscitai os mortos, curai os leprosos. Jesus disse: ide e fazei discípulos de todas as nações, ensinando tudo aquilo que eu vos ensinei. Ide e pregai o evangelho a toda criatura, quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. E ele fala dos sinais. Tanta igreja por aí, linda, maravilhosa por fora, maravilhosa por dentro, mas parece um sepulcro caiado. Dentro da igreja só tem morte. Você que está ouvindo essa mensagem, sai dessa igreja, vai para outra onde tem vida, vai para outra onde o Espírito Santo está pregando para a igreja através de pessoas. Sai dessa igreja de morte, vai para qualquer igreja onde o Espírito Santo tenha liberdade para ser Deus. Ele é Deus, Ele tem que continuar o trabalho de Deus através dos homens e não ficar do lado de fora da igreja esperando uma oportunidade. Está assim de igreja por aí. Preste atenção, igreja do Senhor. Está assim de igreja por aí, que são performances de homens, teologia atrás de teologia, que parece uma babologia, porque fica homens treinando para falar bonito, homens treinando algo, tentando entregar uma coisa mecânica para você, e o Espírito Santo quer entregar uma coisa orgânica para você, quer entregar uma coisa viva. Você às vezes está precisando de uma bênção na área emocional, o outro seu irmão precisa de uma bênção financeira, o outro precisa de cura, é bênção física, e o outro precisa de uma restauração, de uma ativação espiritual. Então quem vai fazer isso? Quem conhece a necessidade de cada um? Somente o Espírito Santo. Só o Espírito Santo pode fazer isso. Show. Lá em Lucas 9, Jesus envia 12 discípulos. Preste atenção. Jesus, quando sai, amém, Espírito Santo. Você que não está aceitando a palavra, o Espírito Santo já falou aqui. Você não está aceitando a palavra. Amém, Espírito Santo.
Reunindo os doze, Jesus deu-lhes poder e autoridade para expulsar todos os demônios e curar doenças, e os enviou a pregar o reino de Deus e a curar os enfermos. E disse-lhes: não levem nada pelo caminho, nem um cajado, nem um saco de viagem, nem pão, nem dinheiro, nem túnica extra. Então eles saíram, diga, saíram, saíram. Ninguém ficou, diga, ninguém ficou. Ninguém ficou. Então eles saíram e foram pelos povoados, pregaram o evangelho, fazendo curas por toda parte. Eles receberam autoridade para quê? Eu pergunto para vocês, eles receberam autoridade, unção, Espírito Santo e o nome de Jesus para quê? Para saírem, para darem fruto. Cada um dá fruto. Não recebeu autoridade para ficar sentado. E aquele que fica sentado e fala: ah, eu vou viver da fé. Tente viver da fé sem sair. Ele diz para aqueles que saírem, o Senhor Jesus fala: não levem nada não, porque eu vou garantir a ida de vocês. É incrível, quando eu e minha esposa estamos fazendo o ID, a gente chega nas casas, amados, o dinheiro corre atrás de nós. Quando a gente fica parado, a gente gasta dinheiro. Quando a gente está fazendo ID, o dinheiro corre atrás de nós. A gente não pede, ele vem. O lugar para dormir aparece. A gasolina, o tanque do carro, só falta os irmãos brigarem para falar: deixa eu encher o tanque. O outro: deixa eu. Falou: vocês tiram sortes aí para ver quem vai pagar o tanque de gasolina. Porque Jesus vai tocando os corações. Ele é responsável pela obra dele. Agora Jesus te ungiu. Oh, amém, Espírito Santo, eu vou lá. Não fomos ungidos com espírito de covardia, mas em um espírito de intrepidez e ousadia, e não de covardia. Você foi ungido, separado, santificado. Sabe o que quer dizer santo? Separado por Deus para propósitos divinos. Não misturado com o mundo para toda libertinagem, mas separado por Deus para propósitos divinos. Deus comprou você, amém? Com alto preço que não pode ser pago nessa terra, preço de sangue. E escolheu você, capacitou você desde o ventre, para depois você não ir, para depois você ficar parado, para depois a gente colocar muletas. Me perdoe. Não é para isso que Jesus morreu naquela cruz. Chora, mando, ramando, ramaxi. Amém, Espírito Santo. De corre, balama, soriana. Isaías 61. O Espírito do soberano Senhor está sobre mim. Por quê? Porque o Senhor me ungiu para levar. Amado, levar não é ficar, não é esperar as pessoas chegarem. Levar é sair, é o ID. De novo, o Senhor me ungiu para levar as boas notícias aos pobres, enviou-me para cuidar dos que estão com o coração quebrantado, anunciar liberdade aos cativos e libertação das trevas aos prisioneiros, para proclamar o ano da bondade do Senhor, para dar a todos os que choram em Sião. Amém, Espírito Santo. Para quando a pessoa chegar diante de você enferma, ela sair dizendo que ela foi curada. E não para sair, amém, com uma desculpa. Ah, Deus não quer te curar. Quando a pessoa não é curada, a culpa é nossa. Quando a pessoa não é curada, a culpa é da igreja, que não buscou o caminho da cura. Porque nós servimos o dono da cura. O dono da igreja se chama Jesus Cristo, e não pastor nenhum, nem apóstolo nenhum. Está cheio de homem querendo ser dono da igreja, mas o dono da igreja se chama Jesus Cristo. Ele é o cabeça, ele fala através do seu espírito. Então obedeça ao Espírito Santo. Quer saber se a igreja é boa? Vai lá e descobre se ela obedece ao Espírito Santo. Porque a igreja não é do homem, a igreja é do Senhor. O problema é que tem um monte de igreja que não é do Senhor. Está escrito na frente: a igreja é do Senhor, mas não é, porque lá dentro não deixa ele ser Deus. Não pergunta para
prega? Qual palavra o senhor quer que prega hoje? Quem o senhor quer que prega hoje? O senhor quer que tenha culto hoje? O senhor quer que faça alguma coisa diferente hoje? O que, que o senhor quer que faça hoje? Quem pergunta isso para Deus hoje em dia? Oh, mas você não foi ungido, amém? Com óleo de amêndoas. Você foi ungido com azeite do céu. Amém? Você não foi chamado, amém, para fazer um desfile de moda dentro da igreja. Você foi chamado para fazer a diferença lá fora. Uma luz que é colocada num lugar alto. Amém, Espírito Santo. Deus está dizendo, se você está aqui dentro, é porque dentro da sua família a coluna foi escolhida, foi você. E se você não der conta de ganhar a sua família, quem vai ganhar? Se você que está lá dentro não consegue ganhar os seus, vai querer fazer obra onde? Decarama lá machuria. Isso aí. Ao fim da tarde, perdão, então eles saíram pelos povoados e pregaram o evangelho, fazendo curas por toda a parte. Ao fim da tarde, os doze aproximaram-se de Jesus. Amado, comece a imaginar isso. Ao final da tarde, os doze chegaram em Jesus e disseram assim: Jesus, manda esse povo embora, para que eles possam comprar comida nos povoados, porque aqui nós estamos num lugar deserto. Deus chamou você para estar no meio do deserto e gerar comida para quem estiver no meio do deserto. Aí disseram para Jesus: manda o povo embora. Jesus respondeu: deem vocês comida para eles. Jesus está falando: deem vocês comida para o povo lá fora. Tragam vocês solução para as pessoas lá fora. Momentos antes eu já dei para vocês a autoridade sobre as doenças, sobre os demônios. Ele já tinha dado, não é que ele ia dar. Os discípulos já estavam fazendo a obra. Aí Jesus diz para eles: vão dar vocês alguma coisa para eles comerem. Mas como eles não fizeram nada, disseram: nós só temos 5 pães e 2 peixes. A quantidade de evangelho, de poder e de unção que tem nas suas mãos, pelo menos alimenta 1000 pessoas. Pelo menos aqui nessa conta. Nós temos apenas 5 pães e 2 peixinhos. Tinha mais ou menos 5000 pessoas ali. Cada pão desse alimentou 1000. O pouquinho de fé que você tem, um pouquinho de conhecimento que você tem, pode alimentar muita gente. Mas diz que Jesus pegou esse pouco alimento, levantou aos céus, mostrou para Deus, e Jesus já estava transferindo a responsabilidade. Diga assim: Jesus transferiu a responsabilidade para a minha vida, e a minha responsabilidade alimentar 1000. Em nome de Jesus. Jesus pegou os pães, levantou os céus. Jesus entregou pão para alguém? Para famintos? Jesus entregou os pães nas mãos dos discípulos. Jesus não estava ali multiplicando pão. Jesus entregou um pedaço na mão de cada um e falou: vão distribuir. E os discípulos repartiam os pães e entregavam. E quando ele dava na mão dele, tinha outro pão. Preste atenção. A unção que você tem não tem fim. Unção sem limites. Quando você entregar para alguém, você tem mais. E quando você entregar para alguém, você tem mais. Mas sobraram quantos cestos? Quantos cestos sobraram? 12 cestos. Esses mesmos cestos estão nas mãos de anjos hoje, aqui dentro da igreja. E Deus quer entregar esses cestos nas mãos de líderes, que vão alimentar muita gente, não de qualquer maneira, não com a palavra morta, mas com a palavra viva. Amém? Quem coopera com os sinais para que se cumpra, o próprio Senhor Jesus. Amém? Então Deus está levantando nessa noite líderes para poder alimentar as multidões. Deus está levantando pessoas para levar pão no meio do deserto. Dentro da igreja você não precisa dar pão para ninguém, já tem pão demais aqui dentro. Dentro da igreja
Tem gente disputando, só tem um microfone. Só tem um microfone. Mas lá fora tem muitos ouvidos, eu não preciso de microfone. Lá fora tem muitos enfermos. E não precisa de púlpito, altar. E você não precisa de Bíblia. Amém? Você não precisa levar a palavra. A palavra tem que estar dentro do seu coração. E você fala, como que eu vou pregar se eu não trouxe a Bíblia? Amém? Você tem que pregar sem Bíblia. A Bíblia já tem que estar aqui dentro. Você tem que ter alguma coisa boa dentro de você. Porque quem vai falar através de você é o Espírito. E só vai relembrar as palavras. Ei, o Espírito Santo só vai relembrar. Eu subi outro dia numa igreja sem Bíblia. O pastor perguntou, não trouxe a Bíblia? Eu falei, está tudo aqui, pastor. Ela está escrita na tábua do meu coração. E ela várias vezes, o que eu preciso está tudo aqui. Se me fosse arrancado a Bíblia, aquilo que eu tenho já me impactou. Não tem como esquecer mais. E eu creio que você tem que ser assim também. Você pode ter muita Bíblia na sua casa, mas quando você sai para fora, ela tem que estar na ponta da sua língua e não no seu bolso ou debaixo do braço. Oh. Todos comeram e ficaram satisfeitos, e sobraram 12 cestos. Sobraram para que aqueles discípulos ficassem carregando aqueles cestos, olhando para aqueles pães e pensando, vai estragar esses pães aqui. E tem um tal do mistério dentro desse cesto. Quando eu tiro um pão do cesto, nasce outro ali. E eu vou fazer o que com esses pães? Vou deixar secar? Vou guardar na prateleira? Vou abrir uma padaria? Não. Antes que ele seque, você vai ter que entregar para o próximo. Você vai ter que fazer a obra. Você vai ter que dar um jeito de arrumar um meio, de falar com Deus e pedir uma estratégia e pôr as mãos no arado. Depois de ter mandado 12, Jesus mandou mais 70. Vai vendo que não acabou o mistério. Primeiro foram 12. Por onde eles andaram, preste atenção, igreja, maravilhas e milagres. Nós não estamos na igreja que você está acostumado por aí. Nós estamos numa escola de profetas. E aqui você tem que comer do maná que vem do céu. Senão você morre de desnutrido. Hoje nós estávamos lá no churrasquinho, né? Ah, apareceu um enfermo daqui, outro plantou, nasceu de lá, o irmão da missionária chegou, começou a aparecer, apareceu 3 enfermos lá. E nós falamos de cura. Ah, deu certinho. Receba, oh, fui curado. O irmão dela não levantava o braço. Chegou lá e saiu com a vitória. Tinha pão no cesto. Estava fresco. Resolveu o problema dele. A fome dele foi saciada. Ele veio com fome de algo do céu e ele voltou saciado para casa. Você está cheio de coisas do céu. Você está cheio de coisas sobrenaturais. Você não é daqui. Não se acostume com esse mundo. Você não faz parte do sistema. Você anda na contramão do sistema. Você foi chamado para pôr fogo nas coisas. Por mais que você seja só uma brasinha, encosta em alguém e queima ela. Encosta em mais alguém e queima. E se chegar alguém gelado perto de você e não quiser queimar, sai de perto dele, que você foi chamado para queimar. Você nasceu do fogo. E essa igreja vai continuar pegando fogo, porque o fogo arderá continuadamente sobre o altar e não se apagará, não se apagará, não se apagará, não se apagará. Se o teu fogo apagou, aqui no altar tem fogo para queimar a sua vida. Vem aqui e pega, pega de Cristo. Cristo nunca vai se esfriar. Ali tem fogo para a tua vida. Não vá mais nos hospitais, não vá mais nos médicos, aqui nessa igreja não. Aqui nós conseguimos, não tem muita gente, dá para a gente tratar de perto. Não vá mais nos hospitais. Ligue para algum aleluiado e fala, ora aí. O irmão lá de Curitiba, André, amigo nosso, recebeu partição esses dias. O irmão lá de longe mandou as fotos para ele com as pernas tudo cheias de bolha. Mas cheio de bolha roxa, um negócio horrível.
Aquela enfermidade não tem nem nome, é coisa seta lançada, coisa, sabe, de magia negra. O irmão catou o telefone, cheio de autoridade, falou: irmã, dobra o joelho aí que eu vou orar daqui, essas bolhas vão secar tudo. Eu tô com as imagens do celular feias, mano. Eu tava na hora do almoço, eu olhei aqui e falei: meu Deus, cheio de bolha de sangue com bolha de pus. O irmão deu uma ordem no telefone, falou: eu recebi aquela impartição, aquele dia eu recebi aquela unção. Ele deu ordem no celular e mandou as fotos com as pernas da mulher, tudo secando. Enche o seu coração de ousadia, de coragem, de intrepidez, e vai pôr as mãos nas pessoas, vai fazer a obra. É do exemplo que você tem recebido, é do exemplo que você tem ganhado. Aqui é uma igreja de milagres. Toda vez que vem alguém aqui para frente, ela recebe. É raro, muito raro, quem chega aqui e não recebe a cura. Raríssimo. Que seja você essa pessoa de estar entregando o pão para quem tem fome. Porque você não foi ungido para uma coisa só. Aleluia. Diz que para o pobre, você vai fazer o que com o pobre em Isaías 61? Você vai trazer a pessoa que está na miséria, você vai trazer a riqueza, você vai profetizar, falar: receba a riqueza na tua vida. Eu sirvo o dono do ouro e da prata. E para o cativo? Ei, estou te apresentando a chave da prisão. Ela se chama Jesus e eu estou cheio dele. Receba aí, a pessoa sai da prisão. Seja do cigarro, do vício, da prostituição, da pornografia, qualquer prisão. Você tem. Você é um ninja espiritual. Você bate com a direita, com a esquerda, com o pé, com a mão. É língua estranha, profecia, revelação, discernimento de espíritos, tradução de língua estranha, tudo você tem. Você carrega os 9 dons, você tem ferramenta para tudo. Você é um coringa, você é um apóstolo, você é um discípulo. Se compera a calabaça, aumenta só um pouquinho mais que o microfone. Se comportem, já pedi isso aqui. Se comportem como um caminhão, uma grande descida, até o último dia da sua vida. Pensa no Scania 113, carregado, bitrem, até lá em cima, descendo uma ladeira enorme, sem freio, sem freio, diga, sem freio. E aparecem obstáculos na sua frente, está carregado. E não pode frear, porque não tem freio. Ou você atropela o obstáculo, ou você desvia. Se der para desviar em segurança, você vai desviar. Se não der, meus queridos, vocês vão atropelar. Porque nós estamos numa grande obra, nós não podemos parar. Por nada. Ai, mas lá o pastor me entristeceu, o irmão, lasque-se. As suas queixas. Jesus Cristo sofreu e morreu por você. Aqueles escravos atravessaram os pulsos dele. Amém? Ele não pipocou. Vai você pipocar? Vai você olhar para trás e falar: acho que eu vou dar uma parada, estou com uma dorzinha nas costas. Ou acho que eu estou muito velho, muito gordo, muito pequeno, muito magro. Ah não, eu estou... Não tem desculpa mais. Até o último suspiro da tua vida, você tem que estar proclamando o Evangelho. Proclamando cura, igual guerreiro, não é igual um medroso, covarde, correndo. Guerreiro. Jesus não chamou covarde. Jesus, quando ele viu o povo, o Deus Pai, quando viu o povo de Gideão, falou: Gideão, esse exército está muito grande. Esse exército está intoxicado. Com o quê? Com o medo. Diga: medo. Intoxicado com medo. Pergunta: todo mundo está com medo, manda embora. Quantos foram? De 33 mil, foram 20 mil. Na igreja está assim: mais da metade tem medo? Descarta. Descarta. Deus recusou os medrosos. Diga: Deus recusou, rejeitou quem tinha medo. Aí chegou no segundo filtro de Deus. Gideão, tem mais intoxicação no meio do povo. Manda o povo beber água. Quem largar a espada, você manda embora.
Quem não tiver com sangue nos olhos, você manda embora. Quem não tiver focado, você manda embora. Quem não tiver vestindo a camisa do Evangelho, como aqueles discípulos que tiveram, depois daquela pesca maravilhosa, abandonaram peixe, barco, rede, profissão, família. Se você não abandonar a sua família para servir a Deus, você não serve para Ele. Amém? Ah, mas minha família. Já nós vamos falar de família. Eu vou lá já, Espírito Santo, também. Deus falou, só quero os 300 com sangue nos olhos. Então eu quero dizer para você que a águia, que foi chamado para cá, que Deus te trouxe para cá, para ser formado, afiar a sua espada dos dois lados, bem afiadinha, e te mandar igual um maluco. Diga, maluco, maluco. Sou eu. Sou eu. Tem alguém que gritou, e quem gritou? Diga, maluco, sou eu. É assim que Deus quer enxergar você, um maluco no meio da multidão. Falei, eu tenho um povo águia que não está olhando igual galinha para baixo, não. Está olhando por cima. Não tem condição nenhuma de fazer a obra, faz até doente. Hã? Ah, você vai lá para a igreja de Curitiba. Tá bom, pai, como? Falou com a minha palavra. Vou mandar você e você vai e abre. Pai, mas cadê as coisas? Cadê o dinheiro? Cadê os recursos? Falou, filho, eu sou uma fonte inesgotável. Deus disse para mim, eu sou uma fonte inesgotável. Tudo que você quer eu tenho. Falei, pai, eu preciso disso, disso daqui. Microfone, caixa, pá, pá, pá. Tudo vindo e tudo vai vir. Porque quando você se alinha com o propósito profético, entra no meio, no centro exato da unção do Senhor, aquilo que você precisa desce do céu de maneira sobrenatural. Ei, eu estou dizendo para você que desce de maneira sobrenatural. Eu não estou dizendo para você que chega, amém? Através do seu pai, sua mãe, seu tio. Estou dizendo que chega através das mãos dele. Ele traz e manda alguém te entregar. Ele manda até um macumbeiro te entregar, mas ele manda para lá entregar lá no endereço que ele está precisando. Tchau. Tem gente que reclama, eu não tenho carro para fazer a obra. Ah, mas eu queria um galpão. Ah, eu queria isso, eu queria aquilo, amados. Você tem uma fonte inesgotável. Amém? Tem livre acesso ao trono, ó. Enfia a mão lá no trono e traz para a terra através da fé e usa. Põe a mão. É na casa do Pai, você tem livre acesso. Chega lá, pega e traz e usa. Xede carabala sarabala. Torre babarabala. Quando andavam pelo caminho, um homem disse, eu te seguirei por onde quer que fores. Jesus respondeu, as raposas têm suas tocas, as aves do céu têm seus ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. Por onde eu vou, meu filho? Eu vou do jeito que der. Tem vezes que não tem hotel, tem vezes que não tem avião, tem vezes que não tem comida. E aí, está disposto? Vai me seguir mesmo? Tem uma turma que fala, não, pai, se não tiver condição, eu não vou. Eu paguei uma passagem minha para ir para o Rio de Janeiro fazer obra. Cheguei aqui na igreja, um pastor falou para mim, essa aí é a obra que você vai fazer? Pagando sua passagem? Eu falo, quem que me dá todas essas coisas? Não deu dinheiro para passagem também? Não vai continuar dando? Não interessa de onde veio, interessa que a obra foi feita. Missão dada é missão cumprida. Você tem que estar com sangue nos olhos. Viu aquele povo do BOPE treinando? Hã? Eles colocam um símbolo aqui no peito e batem até cravar. Vocês já viram ou não? Quem já viu isso aqui? A irmã viu? Eles arrancam a camisa, pegam um símbolo de metal, põem aqui no peito, vão dando tapa até entrar no peito com o símbolo do BOPE e vestem a camisa. Deus quer saber quem quer vestir a camisa, porque o outro está segurando o cesto, ele vai te entregar. Mas é para pôr a mão na roda. Hoje não é brincadeira, não. A hora que vir para frente no final aqui, vai receber uma bomba de Deus para maravilhas e milagres. E vocês sabem que nós não estamos de brincadeira nesse ministério. Nem um pouco de brincadeira. Nós negamos muito dinheiro já para poder não se vender, para não se trocar e para estar na direção.
Então eu quero dizer para vocês, aqui o primeiro, quando diz que esse viu Jesus, Jesus falou, ó, o filho do homem não tem nem onde reclinar a cabeça. E o outro disse, Jesus falou para o outro, siga-me. Mas o homem respondeu, Senhor, deixa eu primeiro sepultar meu pai. Em vez dele ir para a obra, em vez de fazer o ID para a obra, ele queria fazer o ID para onde? Para casa. Ele teve medo. Então deixa eu lá sepultar meu pai. Jesus falou o quê? Está preocupado com aquele velho? Deve se honrar pai e mãe, mas provavelmente não era crente, não cria em Deus. Jesus chama ele de morto. Deixa que os mortos sepultem os mortos. Quer dizer, o resto da sua família, que não quer nada por nada, deixa eles lá e parte para aqueles que têm fome, parte para aqueles que têm sede, porque a seara é grande, os trabalhadores são poucos. Não deem pérolas aos porcos. Jesus diz, deixe que os mortos sepultem os mortos. Porém você, vá e proclame o reino de Deus. Diga, vá. Fala com força, vá. Jesus mandou você ir. Às vezes nem sair de cidade, às vezes é sair da sua casa, ou principalmente da igreja. Está cheio de gente folgada dentro da igreja. Me perdoe a palavra, quem vai assistir isso aí, você vai ficar no YouTube, vai ter muita gente que vai assistir, vai desligar bem nesse ponto. Falar, ficou pesado demais, deixa eu desligar aqui o vídeo, porque está me incomodando já. Se você entrar na igreja e a palavra não te incomodar, caia fora dela, que não é Deus que está falando. Hã? Deus quer te chacoalhar, chacoalhar a figueira e ver os frutos que vai sair dela. De caramba, tô menejando. Você vai e proclame o reino de Deus. Ainda outro disse, eu vou te seguir, Senhor, mas deixa primeiro eu voltar e despedir-me da minha família. Olha o outro, em vez de ir para frente, indo para trás, igual o segundo. O que Jesus falou? Ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto, em outras bíblias, digno de trabalhar no meu reino. Presta atenção, comando águia, remanescentes. Deus te chamou para fazer uma grande diferença nessa terra. Isso não é da boca para fora. Para fazer uma diferença, tem que mudar várias atitudes na sua vida. Você tem que tomar, renunciar muita coisa, dizer não para você direto, para você dizer sim para o Pai. Deus está chamando pessoas que querem fazer a diferença. Nesse ministério não para. Amém? Descompromissado, medroso, não para, não fica. Quer fazer uma igreja grande sem alinhamento? Vira uma, né, uma igreja com porta larga, aceita tudo quanto é pecado, tudo quanto é coisa. Ninguém é constrangido com a palavra, que é só receba a bênção. Receba, receba, receba. Eu estou enojado de receba. Meu pai me abençoa, a bênção corre atrás de mim, diz o Deuteronômio 28. Por fazer coisas certas você vai ser abençoado. Agora Deus quer uma mudança. Amém? Em vez de você estar lá preocupado pescando peixe, Deus quer que você esteja entregando pão. Se você cuidar das coisas do Senhor, Ele vai cuidar das suas coisas. Aleluia. Lá em Mateus 26, 25 até o 33, eu não vou ler, mas diz que a gente se preocupa com as roupas, com as contas, com as coisas. E eu vi, quanto mais a gente trabalha para Deus, mais Ele manda. Ele paga certinho, viu? Ele paga bonitinho. Hã? Que você quer? Pastor, eu juro, se eu estivesse trabalhando para comprar carro, estava lascado. Foi lá com o pai, trabalhou bonitinho. Hoje eu estava vendo limpar a igreja. Amado, você limpa a igreja, fica chique. Limpa rapidinho. O Senhor falou, olha lá, ele está plantando o casamento dele, que eu vou fazer. Amém. Deus falou, eu vou fazer o casamento, pastor. Estou sentindo Deus aqui, pastor. Você vai ser surpreendido. Oh, encheu os olhos de lágrima. É lindo, né? Quando Deus quer falar com alguém no culto. Tem gente que não quer lavar o banheiro. Eu ontem aqui trabalhei tudo quanto é coisa de garçom, sonoplasta, filmando, e trabalho das mulheres, tem que servir. Tem apóstolos, pastores que querem ficar sentados lá em cima, lá. Hã? Igual um bombom. Eu estou no outro nível. Tá assim, vai lavar os pés dos outros, que você vai chegar no nível que Jesus quer. Aleluia!
A pirâmide é de ponta cabeça. E o povo acha que é assim, é assim. Aposta lá embaixo. Vai servir. Sai da zona de conforto. Vai para outra cidade. Abra outra igreja. Vai, vai. Essa semana nós mexemos aqui, lavando banheiro, barrendo. Hã? Estou cuidando das coisas do meu pai. Coisa maravilhosa cuidar das coisas do papai. Deus honra você se você colocar ele em primeiro lugar e a sua justiça. E as outras coisas serão acrescentadas. Recebe. Hã? Recebe. Eu cuido das coisas do alto e Deus cuida das minhas coisas aqui embaixo. Viu, pastor Carlos, pastora Cleusa? Todo mundo que trabalhou, mas... Viu? Vocês cuidam das coisas do pai? Podem pedir algo para Deus, os dois agora. Na ordem do Senhor, peçam algo para Deus em espírito. E vocês vão ver acontecendo. Agora, o que vocês quiserem, Senhor. Qualquer coisa. Peçam para o Senhor agora. Ele conhece os corações, mas peçam. Agora, e o Senhor vai conceder para mostrar o que está falando aqui. É lindo quando o Espírito de profecia para aquele disquinho aqui em cima. Deus te chamou para ganhar um monte de gente maluca, viu? Não vai te meter num terno, não, que Deus não quer. Tá ouvindo? Você está no meio dos malucos mesmo. É lá que Deus vai te usar. Só que você vai começar a ver muita cura. E a galera vai ficar muito, muito querendo saber como é que é. E você prega Jesus neles. Manda ver, prega Jesus neles. Amém? Além de ser profeta, tem um chamado de Deus. Amém? Evangelístico. E Deus vai te usar muito, muito, muito. Fica na dispensação, fica ligadinho. Cada um no seu quadrado. Que racalaba chorriandarala vai de rabasso. Perre pesco tempo xaraba lamanto. Perre barabalaba xerriandarala. Sexta-feira na casa de vocês. Não me pergunte como. A caixa está ali. Quinta, pega a caixa e vai. Se eu tiver aqui, vocês chamam. Se não, chama alguém aí, vai ajudar. Do seu lado.
Vem aqui. Você é bem novo, Deus mandou te vir de missionário. Vai ter uma célula na sua casa. Bispo, corre aqui. Deus sabe o teu coração. Quantas vezes você negou de ir para o mundo? Quantas vezes Satanás te tentou e você falou, eu quero é Deus. Amém? Algumas pessoas vão lá te ajudar, mas não é para elas ficarem, é para você fazer, junto com a sua mãe e com seu pai. Deus vai operar todo tipo de maravilha e de milagre aqui no lugar. Deixa Deus usar vocês. Pode engenhar com o dobro que nós recebemos, Senhor. Aleluia. Nós consagramos a tua filha, meu pai. Missionária na tua casa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica aqui comigo. E os apóstolos realizavam muitos sinais e maravilhas entre o povo. Todos os que creram costumavam reunir-se no pórtico de Salomão. Dos demais, ninguém ousava juntar-se a eles, embora o povo estivesse em alto conceito. Em número cada vez maior, eu profetizo para essa igreja. Em número cada vez maior. De homens e mulheres que vão ser acrescentados nesse ministério e vão operar tudo que vem aqui. Maravilhas e milagres. Aqui não é para covarde. Amém? Aqui não é para pessoas que estão colocando desculpas diante do Senhor. Aqui é para pessoas que estão recebendo esses cestos, para usar as ferramentas do alto até o último dia da sua vida. Não venha para frente, daqui a pouco, quando eu chamar, de brincadeira. É algo muito sério da parte do Senhor. O Senhor vai estar dando para vocês e para nós, além da unção que nós já carregamos, dos dons. Deus vai estar dando ministério ímpar. E Deus me lembrou do manto que a bispa falou, do pão da revelação. Ele vai dar para você o manto do pão da revelação. Isso não faz impartição. Que nem eu tinha parado de usar o talite, porque eu não usava o talite, a não ser para bater nas pessoas. E Deus falou, eu te dei um ministério com o talite, e você parou de usar. Falei, ai pai. Mas eles vieram de talite, eu sem saber. Amém? Eu vi um pastor colocando lá que é heresia. Eu falei, heresia? O meu não. O meu pega fogo. Isso aqui pega fogo. Joga nos outros, o povo cai no mato. As pessoas são curadas quando você passa aí. É profético. Ah, esse negócio de chofar não tem mais. Não tem pra você, pra mim tem. Oh, será calabaço. Junto com esses cestos vai vir algo que não é bom. Perseguição. Quer para a sua vida? Perseguição. Principalmente dos familiares. Quer? É para ser usado. Se você vir aqui para frente, nós vamos ficar na cola de todos. Que fruto você está dando? Eu quero gente em hospitais. Eu quero que você participe das células. Eu quero ver Deus usando a sua vida. Por onde você for, você vai ver, vai testemunhar, vai filmar, vai mandar para a igreja, porque Deus não vai dar, amém, aquilo que tem de mais precioso, para você brincar com o Senhor. Tem gente que saiu daqui achando que ia continuar no mesmo manto. Tem gente até desviada, né? Sabe que negócio? Ah, recebi um pouquinho, agora eu vou embora. Se tiver de comum acordo, se Deus quiser ir embora, você vai com unção. Se você sair achando que você vai fazer bonito, Deus não deixa você levar nada. Ele é assim, não
Não é nós que controlamos a unção, é o Espírito Santo. E Ele visita os corações. Luiz, passa assim com as mãos. Bispo, preciso de... Abre aqui pra mim, volta. Tá molhada de olho. Sansão, só ele teve aquela unção.